Bora soltar a geladeira comigo. Bom, a gente não vai muito bem assaltar a geladeira. E a gente vai pegar um doce, uma colherinha de doce, porque eu quero muito comer um doce de pote que meu pai trouxe. A minha mãe, ela tipo assim, ela acorda muito fácil. E meu pai tá dormindo, ele não acorda fácil, mas eu tô morrendo de medo. Mas vamos tentar, a gente pode tentar. Tudo tem sua primeira vez, né? Então tá comigo, eu vou parar o vídeo, né? Vou falar que era só um vídeo, tipo, eu tava soltando geladeira, eu queria. Tô com medo porque eu tô ouvindo uns barulhos do quarto dela e eu acho que ela tá acordada. Mas vamos. Eu tô indo. Calma. Gente, eu perdi a vontade. Um barulho estranho vindo lá. Gente, eu nunca mais vou soltar geladeira na minha vida. Perdi a vontade. Gente, eu tenho um barulho vindo lá de fora. Eu tô com medo. Fiquei com medo, mas foi isso. O Dani vai soltar, gente, pelo amor de Deus. Aí é isso. Tchau, Dani.